Iniciando a comparação, o Samsung Galaxy A52 é um smartphone 4G dual chip com 16 cm de altura, 7,5 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy M52 5G é um aparelho 5G dual chip com 16,4 cm de altura, 7,6 de largura e 0,7 de espessura. Na parte da frente, o A52 tem display infinito de 6,5 polegadas Full HD Plus, o sensor de digitais na tela e câmera frontal de 32 megapixels. Já na parte da frente do M52 5G, temos display infinito de 6,7 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 32 megapixels. Agora, na parte traseira do A52, vem a câmera principal quádrupla de 64, 12, 5 e 5 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do M52 5G traz câmera principal tripla de 64, 12 e 5 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o A52 foi lançado com o sistema Android 11 processador octa-core junto com 6 GB de memória RAM. Já o M52 5G também veio com Android 11 e processador octa-core ligado com 6 GB de RAM. Além da bateria 4500, o A52 tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Do outro lado, o M52 5G conta com bateria 5000 e com armazenamento de 128 GB, expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do A52 são os alto-falantes estéreo, as câmeras com modo noturno e estabilização óptica e a proteção contra água e poeira. E os destaques finais do M52 5G são o design fininho, o sensor de digitais na lateral do aparelho e as câmeras com função de ângulo aberto e macro. Legal, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.